YouTube, tudo legal vocês? No vídeo de hoje eu vim fazer mais vídeo com slimes. Então, vamos lá. Gente, o desafio vai funcionar assim. Cada coisa que eu pegar, eu vou ter que fazer barulho para colocar na slime, né? Até a cola, eu vou ter que fazer um barulho para colocar. Então, vamos começar esse vídeo. Gente, meu quarto tá meio sujo. É que eu estava gravando um vídeo para vocês. Então, como eu falei, ó, os meus corantes vem semana que vem. Desculpa que eu falei errado, mas então vamos começar esse vídeo. Ó, fiz barulho. Gente, eu vou ficar bem quieta, por isso que eu não vou falar, para vocês ouvirem os barulhos dos ingredientes. Gente, lembrando que eu tenho que colocar todos os ingredientes, fazendo barulho. Tipo, eu vou ter que colocar todos os corantes, menos as bolinhas de isopor. Daí as bolinhas de isopor eu posso ver se eu quero ou se eu não quero. Gente, desculpa porque eu tô com gripe, por isso que eu estou fazendo isso. Vou colocar o laranja e vamos ver que cor que vai ficar, né?
Gente, já deixa aí nos comentários o que eu posso fazer no próximo vídeo. Daí eu vou ver se eu posso, né? Olha a cor que tá ficando. Tá ficando meio feia, mas tudo bem. Agora falta só mais um corante, 2 marrom. Fiz barulho, viu? Agora o amarelo. A cor de esgoto, gente. A minha mistura aqui. Eu vou colocar mais um pouco dessa daqui pra dar uma clareada na cor. Agora eu vou colocar o talco. Olha, gente, o jeito que tá ficando. Agora eu vou colocar esse corante aqui, ó. Eu só tenho um corante. Como eu disse, semana que vem vai vir os meus corantes. Mais provável, né? Agora eu vou colocar meu pó. Agora o glitter. Coloquei muito. É só isso, gente. Ah, não, tem espuma de barbear. Eu não sei se coloquei, mas eu vou colocar mais um pouco. Eu vou ter que comprar materiais novos de slime, porque tá tudo acabando. Se meu pai ir pra São Lourenço, daí eu vou junto e compro tudo. Aquelas coisas são bem baratinhas. Cada meio litro é R$10. Eu vou colocar bastante espuma porque eu quero ela bem fofa, né? Bem macia. Então agora vamos ativar. Eu já vou voltar com ela pronta. Então, gente, ó, vou ter com ela prontinha. Olha que cor feia. Eu não gostei dessa cor, gente. Ela ficou um verde. Tipo uma cor de esgoto. E olha, eu vou mostrar as categorias. O clique. A
Agora eu vou fazer o Bubble Pops. Olha, gente, ela estica muito. Agora vamos ver o porta-retrato. Gente, é que eu faço cachoeira, porque eu não gosto. Ela não faz muito. Vou tentar fazer de novo. Deixa eu arrumar aqui. Olha, gente. Ela não tá se abrindo. Ela não faz muito. Agora vamos para o último, que é a bolha. Ó. Que ela tá meio durinha. Daí ela não tá fazendo. Bolha grande. Ah, gente. Vocês viram que eu não coloquei a neve, né? Agora nesse potinho. Então, vamos colocar. As bolinhas de isopor, quando eu estava ativando, eu coloquei. Então, não preciso colocar. Só a neve, que eu não coloquei. Tá soltando tudo. Gente, a neve tá deixando minha slime dura. Gente, eu vou voltar quando ela estiver bem misturada. Então, gente, eu amoleci ela. Ó. Agora eu vou tentar fazer uma bolha, que antes eu não consegui. Deixa eu tentar. E agora ela tá muito mole. Antes ela tava muito dura pra fazer bolha. E agora ela tá muito mole. Olha, gente, não fica por muito tempo, mas foi uma grande, né? Então, gente, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, clique em gostei. Se inscreva aqui no canal. Clique nas notificações para não perder nenhum vídeo novo. Tchau! Ah, e não se esquecem de deixar nos comentários o que eu posso fazer nos próximos vídeos. Então, tchau!